Quarto aqui. Quarto novo tá em reforma. Aí, ó. Veja a hora, hein, de usar isso aqui. E aí, Mil? Olha, ficou zero, hein? Sei lá, que tinha uns ferros aqui, galera. Tirou. Os nichos já veio pra cá. O PCzinho já tá criando forma lá também, ó. Aos poucos vai ficar bom esse aqui, viu? É isso. Friozinho aqui em Londrina. É isso. Meu Deus. Olha o barulho que tem aqui, galera. Credo, mano. Não tem nada em casa. Pô. Vai. Meu único R$2 que eu tenho. Vou levar pra você, Não, mas cara. é o seguinte. Que? Eu quero que pegue um ursinho da hora. Não. Olha, mano, o bagulho do... Nossa, esse aqui ela deve gostar, hein? Como que é? O Jason lá? Eu vou pegar esse cachorro maldito aqui. Mano, esse cachorro aqui é o brabo, Olha lá, velho. ó. Vou marcar, vou dar ó. essa moral, hein? Vai, cabeçudo! Ah, não, mano. Pô, essas maquininhas roubam, não é, velho? Vai, vou te dar mais $2 pra você Então jogar vai. outro. Pô. Vai. Meu único R$2 que eu tenho. Vou levar pra você, Não, mas cara. é o seguinte. Que? Eu quero que pegue um ursinho da hora. Não. Olha, mano, o bagulho do... Nossa, esse aqui ela deve gostar, hein? Como que é? O Jason lá? Eu vou pegar esse cachorro maldito aqui. Mano, esse cachorro aqui é o brabo, Olha lá, velho. ó. Vou marcar, vou dar ó. essa moral, hein? Vai, cabeçudo! Ah, não, mano. Pô, essas maquininhas roubam, não é, velho? Vai, vou te dar mais $2 pra você Então jogar vai. outro. Aí, dei $2 pro Thiago. Mas agora se você pegar é da Ana Luísa, fica. Agora tem filha também. Fechou. Oi, imagina se pegar 2. Ai, meu Deus do céu, tá vindo! Ai. Mano, só ilude. Só ilude. Tá com a vida ganha mesmo, hein? Ó, que soninho, hein? Ó, piruzinho, hein? Filha, dá um beijinho no pai. Tá bom. Foi seco! Still Snoop Dogg and D.I. Hoje eu vim aqui no condomínio da mãe, né? O Diego tá aqui comigo, ó. Você não tinha vindo aqui nessa parte, né? É bonito. Bonito, né? Olha isso aqui. Nossa, velho. Ó, nós tá vindo na parte... Deixa eu virar a câmera aqui. Do lago, ó. E lá da piscina. Olha que bonito. Bonito, né? Não, aqui é top demais, velho. Você é doido. Não, você vai ver a piscina, na hora que você chegar ali perto, parece um paraíso. Tem os quero-quero, tem pato, tem toma-toma. Tem tudo aqui que você quiser. Não, olha essa piscina, Diego, bonito. Aqui é academia, só que eu não gosto de frequentar esse lugar aí, não. Você não é de Apesar que eu tô querendo fazer, mas olha a piscina que bonita. Olha isso, mano. Bonita pra caramba, parece piscina de clube, né? É. Ó, mas a parte mais bonita que eu acho daqui, ó, é esse lago. Olha isso aqui, mano. Bonito. Bonito demais, velho. Ainda mais nesse pôr do sol. Olha que bonito. Bonito deck. Ah, é bom demais, mano. Quando eu quero respirar, eu venho aqui. Tem até uma ilha. Ilha do Mané. Mané da ilha. Olha lá, ó. Não parece poção lá? Histórias internas, isso, coisas das infâncias. Eu quero comprar um stand-up, viu? Pouquinha, uma prancha daquela. Pra vir eu e minha irmã aqui, ó, e nadar nesse rio junto com a... Que pode andar. Eu posso andar com prancha aqui, só que não pode... Não pode ser com coisa motorizada. Tipo, jet ski não pode. Mas uma prancha pode. Meus amigos, mano, vamos dar aquele rolê de carro, tomar aquele furioso, que meu amigo, o gás nunca pode acabar, mano. É nóis, mano, tamo junto. E aí? Esse cuzão pegou o meu. Rapaziada, olha aqui. Mano, Air Force novinho. Precisava de um preto. E eu comprei um branco também, até porque tava muito bonito. Chama. Olha aqui, mano. Tá pega. Nervoso. Minha mãe vai me matar. Top.